e hoje eu sou a primeira profissional terapeuta capilar de Brusque, né? Graças a Deus hoje eu tenho uma agenda bem movimentada, eu tenho resultados incríveis com os meus clientes, pacientes, e eu sou muito grata à oportunidade que a Josi me deu, né, de me apresentar ao mundo da terapia capilar e ser uma mentorada dela. Mas não foi aqui que essa história começou. Essa história começou em Belo Horizonte, Minas Gerais, quando eu conheci a Josi, que foi a minha mentora e minha educadora dentro do Instituto L'Oréal, onde eu comecei a estudar embelezamento capilar. Eu era uma pessoa muito introspectiva, muito fechada, onde eu não conseguia alcançar os objetivos que eu tinha como profissional, e para falar a verdade, nem na vida pessoal, porque isso também me interferia. E através de toda a mentoria, de todo o cuidado e dedicação que a Josi tem pelo seu trabalho, hoje eu estou aqui. Isso que vocês veem, esse reflexo, eu estar aqui gravando esse vídeo, é a prova, né, de como foi bom para mim todas as mentorias que eu tive com a Josi, o apoio que ela me deu,